deixa o like, se inscreva no canal. Gente, hoje eu acho que com uma energia muito alta. Curta e comenta, compartilha. Faça tudo que der de fazer. Já começa no mal. Uma energia mais alta de outro dia. E qual é o vídeo de hoje? Polícia Ladrão. O vídeo de hoje é o vídeo Polícia Ladrão. Pegou, matou. Que comigo? Espera aí, não é assim. Bora explicar aqui um pouco. Gente! Espera, a fonte não curte, comenta e compartilha muito, gente. Faça tudo que der de fazer. Você não perca o tempo. Você não perca o tempo. É assim, Efanja. Então tá. Quem já brincou de polícia ladrão? Ah, eu muito. Então, eu já vi assim com uma coisa. Alguém tem preferência de ser polícia ou ladrão? Eu quero ser ladrão. Então bota pra 0 e 1 pra ver quem vai ser o polícia. 0 e 1. Eu também quero ser ladrão. Polícia, eu faço, tu, tem... só tu. Não, polícia. Ah, não. Só... É bolinha de cada. Só... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu que vou atrás dela, que é esta arma. A mira da arma, gente, ela não é muito boa, ó. Vou mirar pra cá, ó, ela vai atirar pra ali. Se eu atirar pra cá, ó, ela atira pra cima. E 1, 2, 3, venham comigo. Venham comigo que eu já tô indo. Já tô vindo ali, a van. Evan já atirou, saiu. Te entrega que é melhor. Peguei, para. Bota a mão na cabeça. Bota a mão na cabeça. Bota a mão na cabeça. Bota a mão pra trás. Bota a mão pra trás. Olha aqui o que ganha ser bandido. Bota a mão atrás agora. Bota a mão atrás. Bora, vai agora pra cadeia. Não vale correr que eu tô com a arma aqui. Bora. Bora, vai. Então hoje eu vi assim com uma energia. Tu vai ficar dentro do chiqueiro. Ah, não. Tem que ficar ali. Não é pra tu entrar dentro do chiqueiro com os porcos. Se quiser, será bom, Vanja. E Vanja, vai, é conteúdo. Fica aqui, agora eu vou atrás da outra bandida. Gente, eu não sei pra que lado que a Nath se escondeu. Tô aqui no mato, aqui atrás. E eu não acho ela. Nem com breu. Não sei em que breu ela se meteu. Aqui eu tô andando de trás dos outros. E pra cá é o mato. Eu acho que ela tá dentro de uma cintina velha. Por aí. Que a bandida, gente. Por que tu decidiu seguir essa vida, voz? Tá aqui. Olha aqui a arma. Olha aqui, logo dentro da cabeça. A mira vai pro... Gente, eu tive uma dica aqui. E ela tá pra ali. E agora eu vou atrás dela aqui. Já fui ali pra dentro do mato. Ela saiu dali do dentro do mato correndo. E ali tá a bandida da Vanja. E agora eu vou. Aqui ela tá aqui de trás, eu acho. Peguei a bandida. Olha o que tu ganha. Ser bandida. Tu já quer ser bandida? Quero. Vem! Mão pra trás! Mão pra trás! Cabelo de arruda! Mão pra trás! Obedece! Mão pra trás! Você não atira! Vai direto ali pra cadeia! Vai andando na frente! Mão pra trás! Não, olha isso aqui, é uma arma! Mão pra trás, careis! Bora! Não fale correr que eu tô com uma arma aqui, ó. A arma voa pra cima. Para aí! Olha aqui! Para aí! Fica aí! Fica aí! Que agora vocês vão pegar uma pizza! Olha aqui o cipó! Gente! Pô, daquela banana todo mundo matando, me achou falando. Eu só queria ligar pra mim. Na hora. Aí, como a Vanja foi a primeira que nós achamos. Para de tirar foto do meu celular. Como a Vanja foi a primeira que nós achamos. Que nós não, eu achei. Agora ela vai ser a. Aqui policial. Vai ser a polícia. Já tá aqui com a arma dela. E bora ver o que a Vanja vai acontecer. Hoje vai vir vingativa. 1, 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já vai! Ele vai se pagar comigo. Eu vou largar isso daqui na costa dele. Ele vai ficar sangrando. Que eu sou é policial, não sou brinquedo pra ele, não. Né, galera? Pra vocês saberem apanhar, tá aí na descrição lá no Instagram. Mas pega o Matheus! Matheus aqui, ó! Não, tem que me atirar, bandido. Pei, pei! Não é o bicho pegar em mim, tá assim. Pei, pegou, pegou! Não vem, não! Pegou, tem que triscar. Para! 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 Vai pra cadeia, vai! Essa polícia aqui é mais sem fé do mundo, mano. Eu boto a mão assim. Bota, bota, vai! Pra dentro da cela! Me bate, filha! Passa! Pra dentro da cadeia! Para! Pagou, vocês escutaram o que eu disse? Fica aí, se sai daí, é uma pista de 3 dias. É grande cadeia de merda. Ainda tá falando? Eu tô quando sou muito. Que, ei, eu não tava nem olhando. Eu abri a bicicleta. Nossa, o que rapaz? Ó, pode andar uma batida, não pode mais correr, não, nem pensa. Agora é só pra ti, pra dentro da cadeia. Certo, não. Tu não me prendeu com a mão. Não, mas eu corri, eu matei, eu disse que é triste, só triscar. Ah, tu não falou nada. Não, senhor. Não vou correr da ninguém, não. Não sei se eu gente, e como esse eu já... E não dá não, que agora é tua hora. Tua hora é a hora da vingança. Eu gosto mais de ser polícia do que ser coisa. Vem, tá, agora vai, vai. Não, pagar. Não dá não, de, deixa eu me esconder. Deu ali. Não, parou. E como agora é a Nayara que é a polícia, mas avanço, vamos nos esconder. Ela vai dar 10 minutinhos, vai ficar virada pra ali. E um bora ler. Agora eu vou conferir aqui que eles foram pra ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20, bora. Tá na hora já. Tá de caô. Bora ver aqui. Caixa que lá. Eu assinei. Você vai me pagar agora, esse bando de urubu. E a gente, enquanto eles vão lá no Insta, curtir e compartilhar muito. Ai, achei! Ai, bota aqui! Começou a achar. Bota! Bota! Ah, tá. Isso daí gostei! Eu até nem filmou, nem filmou. Bora, faz. Passa o pai. Garra, para que tu me deu, bora. Bora, bota a mão pra trás. Agora. Para. Ó, a carga caindo. Ó, tu fica aí. Se eu quiser. E eu quero ver. Bora, bora, que eu quero achar a bunda. Agora eu tenho que me pagar. Porque é uma capinha de bocha. Qual foi mais pra cagar? Você tá pensando que eu tô mentindo? Então tá. Ó, gente, até aquela minha sonda ali. Para, tem que deixar a polícia. Bota, tem que deixar. Bota matar, bora. Bora, bota matar, vem. Bora. Bora, não, não tem nada a ver, Nayara. Só tem que dar uma bolachinha nela. Pra... Não, tem, tu não bateu nos outros. Ah, espera, espera. Para, deixa a polícia te dar o moral. Ah,
Bora, polícia. Gente, esse foi o vídeo. Deixa o like, inscreva no canal, ativa o sinal de café, curta, comenta, compartilha. Faça o que quiser de fazer. Está terminando mais um vídeo aqui. Comenta se vocês gostaram. Vão fazendo tudo o que der de fazer. Vão dando ideia. Um beijo, que vocês se com Deus. Meu Deus, a falsidade reina todo dia na gente. Tentando ser feliz. Todo mundo fazer a moda.